Adão, sintonia, para começar esse assunto, o que significa sintonia? É interessante, é uma pergunta que todo mundo sabe a resposta, que todo mundo já sintonizou um aparelho de rádio, já Já. sintonizou uma TV. Você, quando sintoniza um aparelho de rádio, se você sintoniza 1450, você vai pegar a boa nova, você não pega outra emissora de AM, né? Se você sintoniza numa outra frequência, você pega outra emissora. Assim são as pessoas, assim são os grupos, assim somos nós. Todos nós temos uma frequência. E a nossa frequência gera a nossa sintonia. Na realidade, nós temos muitas frequências, né? E as nossas frequências é que determinam as sintonias que nós fazemos para a vida e com a vida. Vamos começar com a sintonia, então, para o corpo. Como é essa sintonia física? A sintonia física. Algumas pessoas não respeitam o corpo e não estão sintonizadas com o corpo, Isso. esquecem-se do corpo. Verdade. E aí o que acontece? O corpo responde a esta sintonia inadequada, porque não existe ausência de sintonia. Sim. Ela está sintonizada, só que de maneira inadequada. Ela não tem consciência. E de repente o corpo pega e pede: olha para mim. E como é que pede? Muitas vezes adoecendo. Dizendo: tome cuidado, é uma coisa importante. Você precisa cuidar do corpo de tal maneira, está tão sintonizada com o corpo, que você não o sinta. Ele te serve de uma maneira adequada. Igual o rádio. Se você começa a dar chiado, é porque a sintonia não está boa. Então você precisa arrumar uma sintonia mais adequada. E a sintonia com as emoções, Adão? Isso é importantíssimo, né? Porque as emoções, eu costumo dizer que as emoções, elas fazem parte daquela passagem do Velho Testamento, quando diz que Deus criou o homem e deu poder sobre os animais e sobre os animais das águas. Que são as emoções. Nós temos poder sobre as nossas emoções. Só que é muito difícil controlar as emoções. Como é que se controla as emoções? Com o controle do comportamento. E as emoções, elas também é como se fosse um alarme para a sintonia que nós estamos tendo com a vida. Se você se sente mal, é porque está pensando errado. Então mude a cabeça. O Paulo de Tarso já dizia, né? Não vos conformeis com o mundo. Se você está chateado com alguma coisa, né, mas transformai-vos, mude a sua cabeça, para que você possa saber o quê? Qual é a boa, perfeita e agradável vontade de Deus. Se você sintoniza a vontade de Deus, aí você ajusta todas as outras sintonias. Então, as emoções, os sentimentos são ótimas conselheiras, mas péssimas soberanas. Sim, Né? Se ela já. deixar se apoderar, aí traz aí os desequilíbrios de sintonia. E no campo mental, como é que é a sintonia mental? A sintonia mental, você também estabelece essa sintonia em função daquilo que você sente, né? Porque é interessante o que você está propondo. Você falou de físico, Sim, de emocional e de de mental, propósito. né? É aquilo que compõe aquilo que nós chamamos em espiritualismo da personalidade, ou senão os corpos de manifestação. Nós somos um corpo físico, um corpo emocional e um corpo mental. O resto é do campo do espírito, é muito mais elevado. Agora, essas três instâncias, o físico, o emocional e o mental, eles vão agir de uma maneira conjunta. Se você tem uma sintonia mental inadequada, você acaba sentindo-se mal. Perfeito. Quando você se sente mal, as emoções afetam o físico. E aí afeta a vida inteira. Você fica de mau humor, você não dorme direito, você não faz direito à digestão. E aí você vai ter que reorganizar, redirecionar o comportamento para mudar as emoções, e você faz isso em função do saber. Por isso que Jesus disse: conhecereis a verdade e ela vos libertará. Porque quando você conhece a verdade, você muda o comportamento. Aí muda a maneira de Você sentir. trouxe um ponto que, para mim também, é fonte de muita busca e eu gosto muito E desse de tema. realização, você é uma especialista Eu nisso. gosto, por quê? Eu pensei uma vez assim, se eu quiser olhar os meus olhos, eu consigo? Eu consigo olhar minha mão, os meus pés, mas os meus olhos, eu preciso do quê? De um espelho, Isso. não é? Você vê os meus olhos e vê a minha expressão melhor que eu, né? Sim. E isso que eu digo que a vida é generosa, Adão. Por que que a vida é generosa? Assim como eu não consigo olhar os meus olhos, eu também tenho partes de mim que eu não consigo olhar. E a vida é generosa, nos traz pessoas espelho.
espelho, não dos olhos, porque esse eu preciso do espelho físico, mas o espelho das emoções. Então, quando você diz, aquilo que eu tenho escondido em mim, que eu não consigo enxergar em mim ainda, emocionalmente falando, eu consigo enxergar no outro. Porque aquilo que eu não aceito em mim, eu não tolero no outro. Aquilo que eu não integrei em mim, eu não consigo lidar bem no outro. Mas tem o ouro da sombra, que essa parte eu gosto muito também. Sim. Quer dizer, se eu sou uma pessoa generosa e não expresso isso, eu também vejo isso no outro. Então, aquilo que eu admiro no outro é aquele talento que eu ainda não consegui desenvolver ou colocar para fora. Não é? Então, essa sintonia, você trouxe um aspecto muito interessante. Eu crio sintonia também com os aspectos da sombra do outro. Enquanto você falava, eu pensava na sintonia, por exemplo, que um pai de família e uma mãe de família, que pais fazem com um filho que lhes é dado, e esse filho é uma criança especial. Sim. Uma criança que traz síndrome de Down. Sim. E veja, se eu tenho um filho nessas condições, esse filho vai ser objeto de muito amor. Normalmente eles são objeto de muito amor. Normalmente são. E eles trazem uma espécie de limitação intelectual e uma exacerbação do campo emocional. São amorosos também. Muito. Essas crianças. E aí vão me ensinar a amar. Amar o quê? A minha downzice, na que está no outro, como você disse. Eu vejo no outro e eu começo a me amar também, amando o meu semelhante. E aí eu estabeleço uma sintonia comigo através de estar sintonizando o outro. O outro é o que há de mais importante na nossa vida depois do Criador. É por isso que Jesus disse, o Pai acima de todas as coisas e o próximo como a si mesmo. E às vezes as pessoas não entendem, né? Normalmente a gente diz assim, ah, é o roto falando do rasgado, né? Mas às vezes, uma vez veio para mim e disse assim, mas por exemplo, eu não tolero, não aceito a bebida no outro. Eu não aceito, não tolero. E eu nunca bebi. E tenho nesta horror. Vida, né? Isso. Então, por isso que eu digo que a vida é generosa. Eu não tolero a bebida no outro, porque senão eu sou capaz de cair em tentação e fazer aquilo de que eu estou fugindo. Então, eu preciso amar esse outro que bebe para amar-me a mim mesmo na condição de bebedor do passado. Então, a sintonia também nos remete ao passado de outras existências? Sempre, sempre. Porque nós, quando nós falamos passado de outras existências, eu trabalho com terapia de vida passada. Então, eu não falo assim, passado de outras existências. É o presente das outras existências que está aqui e agora. É verdade. Na realidade, nós somos esse conjunto. Nós somos, neste momento, tudo aquilo que fomos no passado e o que Jesus disse. Vós sois deuses. Sois. Ele não disse sereis. Vós sois deuses. Agora, ele diz assim, isso que eu faço, vós o fareis. Aí ele fala no futuro. É o desenvolvimento, mas acontece que, em potência, nós já somos o futuro. E quando eu digo que a vida é generosa, é que se eu faço esse trabalho comigo, de autoaceitação, compreensão e acolhimento do passado, que é estar no presente, ou se eu acolho e compreendo e aceito aquele que está ao meu lado, ou próximo, ou está trazendo essa lição, o resultado é o mesmo, isso que me encanta. Sim. Porque às vezes a pessoa, não, eu tenho que trabalhar em mim. Não, você pode trabalhar ou em você ou no outro, que o resultado final, né, nessa questão, a ordem dos fatores não altera o produto. Né? Pois é, né? Ou senão, como diz o secretário da Fazenda, né, a ordem dos fatores não altera os tributos. Né? É exatamente o que você está dizendo. Nós somos chamados a fazermos, a amar o semelhante, por quê? É interessante, por exemplo, a parábola do bom samaritano. O bom samaritano, ele cuida do cidadão que está caído na beira da estrada, e as parábolas de Jesus têm sempre uma espécie de pegadinha. Tá? Eu fiz um seminário uma vez sobre parábolas, e mostrando as pegadinhas que estão por trás das parábolas. E a do bom samaritano é que o jovem rico pergunta, quem é o meu próximo? E Jesus então conta a parábola. E depois pergunta, quem te parece foi o próximo? Ele diz, aquele que agiu com caridade. Então o próximo não era o cara caído lá na estrada, era o bom samaritano, foi ele que agiu com caridade. Mas Jesus fala, vai tu e faz o mesmo, faz o que fez o samaritano. Então, o dever de amor ao próximo é um dever, em primeiro lugar, de gratidão por tudo aquilo que nós recebemos. O próximo é quem nos faz bem, e o próximo é aquele que precisa de nós. Os dois são o próximo,
o que está caído lá e o samaritano. Então, veja, o samaritano, quando ele vê o cara caído, ele não procede nem como fariseu, nem como escriba, nem como sacerdote, nem como escriba. Ele desce do cavalo e vai lá. No texto não diz que ele desceu do cavalo, mas diz que depois ele põe o homem no cavalo. Então significa que ele desceu. Você tem que descer na sua posição e ir até o outro. E quando eu fico nessa postura que você disse aí, não, eu tenho que cuidar de mim, eu não tenho que cuidar do outro. Eu não estou descendo do cavalo. Eu preciso descer do cavalo, descer dos meus tabancos e ir até o outro que está numa posição inferior e ajudá-lo. Como disse o Cristo, eu não vim para os sãos, mas para os doentes. Eu não vim para aqueles que estão em boas condições, segundo os seus próprios olhos. Eu vim para aqueles que são pecadores, e não para os justos. Então, eu me identifico com quem precisa. Ele é o nosso modelo. Como disse o Espírito da Verdade a Kardec, né? Quando Kardec perguntou, quem é que nós temos que seguir como modelo? Ele respondeu com duas palavras, vede Jesus. E com essa sintonia, não é? Para sintonia da transição ou da transformação ou da transmutação aí. Se você está chateada, veja, uma vez eu devia ter 20 e poucos anos, eu estava descendo a Avenida da Liberdade, eu trabalhava no Tribunal de Justiça e eu estava com muitas saudades da minha família. Eu sou de uma família de 11 filhos e vivia sozinho em São Paulo. Muito triste, e comecei a chorar na Avenida da Liberdade. Aquela tristeza, aquela angústia, quase que uma depressão profunda. E eu disse, eu não posso chegar assim no meu trabalho. E eu comecei a cantar na Avenida da Liberdade. É o comportamento que muda o sentimento. Eu comecei a cantar na Avenida da Liberdade. Ficou uma coisa hilária, porque quem olhasse ia ver o marmanjão descendo, chorando e cantando, né? Mas quando eu cheguei na Praça 7 de Setembro, no Largo ali, pertinho da Liberdade, ao lado do Fórum, eu já estava feliz. Eu já tinha entrado no meu estado natural. Eu havia afastado aquela aura de tristeza. Por quê? Porque eu tive o comportamento oposto. Então, a sintonia, primeiro, com a condição real onde estamos, né? Sintonizar, sim, ter essa clareza, ter essa consciência. E segundo, o significado da vida e essa consciência, essa sintonia com esse algo maior, para onde vamos. Então, você falou na sintonia com as metas, ter, sim, consciência delas. Consciência das metas. E as metas, por isso que está aparecendo, foi necessário o sexto programa na Boa Nova. E o sexto programa vai falar exatamente disso, metas crísticas. Vou dar uma amostra. Imagine você, aos 12 anos, como Jesus no templo disse para a mãe, por que me procuráveis? Não sabias que devo cuidar dos negócios do meu pai? Imagina aos 12 anos você saber por que está aqui. Oh. Depois diz lá que ele foi para Nazaré, na companhia dos pais, onde ele cresceu em espiritualidade, beleza e obediência aos pais. Quais os jovens hoje que querem obedecer aos pais? Imagine se tem isso como meta. Se não para essa vida, até para a próxima. Percebe? E essa do poço de Jacó? Eu vivo para fazer a vontade. Uma comida eu tenho que comer, que é fazer a vontade do meu pai que está nos céus. Ou se não das três tentações, a última, tudo isso, Satanás, né? Te darei isso e prostrado me adorares. Vai-te, Satanás, está escrito, só ao teu Senhor adorarás, só a ele servirás. Imagine se você vive tendo como meta servir ao Cristo. Aí você vai perguntar, servir como? Você pode ajudar uma creche, você pode cuidar muito bem dos seus filhos, você pode transcender a sua ação do seu aspecto tão egoísta, só eu, a minha família, para o mundo. E você começa a ser um servidor. Aí você vai estar sintonizado com Cristo. Thank you.
você gostou, deixe seu like, inscreva-se no canal, acione o sininho.